do esponja aí descarregando uma brita. E aí galera, se estiver gostando aí desse vídeo aí, deixa seu like, seu comentário aí para fortalecer esse canal, beleza? Sua participação é fundamental para o crescimento desse canal aí. Fico grato aí para quem já é inscrito no canal e você que está caindo aí de paraquedas aí, que foi recomendação aí do YouTube para você, se inscreva no canal aí. AG Vídeos 78, valeu, um abraço a todos vocês aí.